Perfect. Meus dedos, eu não consigo. Eu também estou. E agora estou. Aí,
Galerinha, o bicho tá pegando aqui, vai acompanhando. Vocês estão ligados, né? O drift tá evoluindo no país e os carros nacionais estão caindo, né? Infelizmente, e as BM estão indo pra cima, certo? Então aqui tem BM aspirado, BM Turbo. Ali o Raikan Mate andou com o seu Omega aspirado 4.1, né? Aspiradão, só tem Futec. Cara, eu não tô lembrado se a BM que ele andou é Turbo. Vamos ver agora, ó, é aspirada. Só pelo somzinho ela é aspirada. Aí vamos ver agora como vai ser as próximas batalhas aí. Agora é
o Érico da Tapeçaria Alemão contra o maninho ali da BM Vinho, que vai aquecer agora. Olha lá, ó. Olha o bagulho lá, aquecendo o pneu, né? Toma! Olha o pernilongo, olha o pernilongo. É isso aí, largaram. Aí. Tá pega, vai segurando. Olha os caras, cadê? Cadê os caras? Bora! Um na bota do outro. Ixi, mano, o maninho de trás. Ixi, deu ruim, hein? Deu ruim pros dois. Deu ruim pros dois. Acho que o maninho da frente fechou o de trás. Os caras estão dando aquela economizada marota nos pneus, né? Porque duas BM 6 cilindros turbo, né, velho? Então não dá pra ficar acelerando aí, gastando pneu à toa, né? Ixi, o maninho, vou fazer uma graça, quase perdeu o carro. Mas vamos aí, vai acompanhando. Aí, maninho dando uma... É bom que dá até uma esquentadinha no pneu. Olha o bagulho. Som dos 6 cilindros. Agora eles vêm aqui na maciotinha, tranquilos, e vão largar de novo. Largaram para a segunda volta, a BM roxa pulou na frente, certo? Fase de iniciação, largaram, BM roxa tá na frente. Você é louco. Vai acompanhando. Esse cara vem de lado, naquele modelo, com o pé torando embaixo. Ih! Top! Ixi, o maninho ficou pra trás. Atirou até o pé, não vai continuar. Isolou a volta. Com certeza o maninho da roxa aí que vai levar a volta. Aí o bagulho, toma. Da hora, hein? Topzão. Olha o Natan aí, ó. Categoria Pro entrando na pista. Olha o Lúcio aí, ó. Lúcio Torossi. Lúcio Torossi contra o Natan. Bora, patrão, bora, patrão. Quem é esse mano aí? Eloy? Acho que é o Eloy, né? Palito aí, ó. Palito anda lá com o Diego Iga, parceirão dele, lá os caras é amigos, os caras treinam junto, dá aula junto, certo? E é isso aí. Carrinho top, moleque pilota demais. Mano, como o Z ele é baixo, né, velho? Carrinho no chão, cara. Carrinho no chão, no chão, no chão. Não sei o que vai acontecer agora. Tá vindo mais carro aí. Se liga na nave. Rapaziada, o carro tá parecendo cinza na imagem, mas o carro é rosa. Da hora. Tô usando um filtrozão bolado aqui. O carro é rosa, mano, tá parecendo cinza. Carro do Vinícius Trindade. Douglas aí, ó. Agora vai começar a parte da categoria Pro. O pau vai torar, hein? Vai lá, Douglas. Representa, chevetão, até o final. Olha o Palito aí, ó. O Palito anda lá com o Diego Iga, parceirão dele. Lá os caras são amigos, os caras treinam junto, dá aula junto, certo? E é isso aí. Carrinho top, moleque pilota demais. Mano, como o Z ele é baixo, né, velho? Carrinho no chão, cara. Carrinho no chão, no chão, no chão. Não sei o que vai acontecer agora. Tá vindo mais carro aí. Se liga na nave.
Rapaziada, o carro tá parecendo cinza na imagem, mas o carro é rosa. Da hora. Tô usando um filtrozão bolado aqui. O carro é rosa, mano. Tá parecendo cinza. Carro do Vinícius Pindade. É, rapaziada. Evento finalizado. Chega por hoje, hein? On a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Fuck, girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man.